Resgatar o quê? Gema de onde? Ah, é, porque depois que você completa certas partes, você tem que ir lá e pegar os. E pegar os. Como é o nome? Os baúzinhos que dão lá. Pra cada estrela é um baú. Pra cada estrela é uma recompensa. Toda vez que você entra, você tem que escolher uma delas. É os bônus. Se for fazer, segue a dica lá do coisa, pô. Faz um crisol e vai pra aí. Depois que você completa um crisol, você ganha um bônus de dano.